Fusora. New music. Mais que música. Fusora. Oito horas e cinco minutos agora. A temperatura 22 graus em Santa Inês. O seu podcast Boca da Noite já está no ar nesta sexta-feira, dia 12 de abril de 2024. Hoje, muitas discussões, vários assuntos em relação ao que aconteceu nas câmaras municipais em Santa Inês e Pindaré Mirim. Houve algumas mudanças, decretos e houve também novas decisões políticas. Já na rodovia BR-222, em Santa Inês, a gente continua falando também sobre o caso. Você que é ouvinte pelas rádios interligadas conosco, seja bem-vindo. Você que também acompanha pelas emissoras locais de TV, seja bem-vindo também. Hoje aqui na bancada, eu que vos falo, repórter BB, e na direção-geral, Luiz Lobo, aqui na bancada. Eu. Bebê, estou aqui nesse momento com o impostômetro. É. Conhece o impostômetro? Sim. É um site, você pode procurar na internet o impostômetro. O impostômetro diz o seguinte: do dia 1º de janeiro de 2024 até o dia 12 de 4 de 2024, nós, brasileiros, já pagamos de imposto ou impostos 1.53.069.000.000, acabou de aumentar para 70 milhões, 500 e poucos mil reais e tantos centavos. Bebê, para tu ter ideia, muita grana. 1 milhão a cada 10 segundos, quer ver, ó? Mais 1 milhão. Aí vai correndo, vai correndo, vai correndo. Mais 1 milhão de impostos. Ei, tu acredita, bebê? Acredito, com certeza. Olha aqui, ó. Em menos de, deixa eu conferir, 1 segundo, 2 segundos, 3 segundos, 4 segundos, 5, 6. A cada 7 segundos, 1 milhão de reais é pago em imposto nesse país. Boa noite, bebê. Boa noite. Hoje, Luiz, como sempre, sexta-feira, o Rodrigo nunca vem, né? É. É a folga dele, né? Exatamente. Exatamente. Ai, quando dá sexta-feira assim, é um alívio, né? É um descanso. Ei, prepara pra gente aí o Arraial. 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 Uhum. Arraial. O Rally. Rally Ponta da Linha, né? Isso. Deixa eu falar aqui do Rally Ponta da Linha. Olha, se você gosta de Rally, o Rally Ponta da Linha está sendo realizado neste domingo. Bebê, você vai? De verdade, você vai? Eu vou arrumar um quadriciclo para você ir. Mas você vai? Vou. Não, se tu não for, avisa, porque eu não vou mexer no quadriciclo se tu não for. Não vai, né? Não, rapaz. Por que que você não vai? Porque eu quero passar o final de semana fora de Santo Inês. Mas por que que não vai com a gente domingo? Eu tenho uns compromissos. É bom, tem muito eleitor lá, velho. Você tem que ir, nós temos que ir pra pedir voto pros nossos eleitores. Não, pedir voto não. Eu tô indo em outros compromissos pra familiar. Tá bom. Então tu não vai, né? Não, eu vou compromisso familiar. Tá bom. Pro Rally tu não vai? Não. Mas eu vou. Só eu vou no teu lugar.
Olha aí, Rally, segundo Rally Ponta da Linha, é, daqui de Santa Inês, tem o apoio aí do meu prefeito Felipe dos Pneus, da primeira-dama Paula Prata, o Oliveira Rifas, Maranhão Motos, a Maranete Telecom, Maranete Fibra, de concreto, né, também está patrocinando. Aí tem o Clécio Barros, tem o Paulo, eu acho que é Confecções, eu não sei. Aí tem o Matheus Mix, tem meu amigo Filho Motos. Alô, filho, ajeita aí o quadriciclo que amanhã nós vamos nessa chibata. Tem tem mais alguns patrocinados. Ponto do Lanche, HS Importados, Dezenas Premiadas, Bela Casa, Danira Rios, vereadora, Casa do Radiador, Casa do Serralheiro, Posto Center, Autoescola Ponta da Linha, Bruno Barros Advogado e o quê? DS Importados. Pronto, falei o nome de todos os patrocinadores para valer a pena pro pessoal do Rally Ponta da Linha. Amanhã é sábado e sábado à noite vai ter o adesivaço do Rally Ponta da Linha. As camisas serão entregues amanhã lá no Dona Zima. As camisas foram patrocinadas pelo prefeito Felipe dos Pneus aí. Ninguém precisa pagar as camisetas porque foi patrocinada por ele. E a galera vai estar lá. A saída é no domingo de manhã, lá do Dona Zima, né? Sai do Dona Zima domingo de manhã e vai aí no sentido ali do Barradiço. E depois entra na parte rural, né? Na parte da trilha. Também tem a galera de moto, tem o pessoal que vai de quadriciclo, tem os jipinhos chamados de UTVs e tem os jipões e as caminhonetes, né? Preparadas aí para lama. É muito bacana, muito legal. Acontece domingo agora e eu estarei lá. Né, eu vou com fé em Jesus Cristo, Deus vai me deixar acordar no domingo bem e eu vou para lá para brincar com essa turma, vou de quadriciclo e vou pegar um pouco de lama porque eu tô muito eu estou muito caseiro, né? Eu vou agora é pro piseiro, que eu sou agora esbagaçado, né? Hein, bebê? Rapaz, eu vou agora, cadê, como é que faz aqui? Eu vou agora é pro piseiro, né, bebê? Pro piseiro. Tem algum piseiro? É, não tem piseiro aqui, não, né, rapaz? Ah, tem aqui, ó. Eu vou, bebê. Agora eu vou, ó. Vamos pro piseiro, né, bebê? Domingo? Tu não vai. É, talvez eu não vá, Luiz, ou talvez eu não vá para Santa Luzia por conta da estrada, né, que está aí com um problemão ainda, o desvio, que inclusive a gente já vai falar sobre o assunto. Inclusive nós temos um vídeo que acaba de chegar aqui de um motorista de um ônibus, além dele, outros muitos estão parados na rodovia aqui próximo do bloqueio na entrada da cidade de Santa Inês, porque não conseguem, estão há cerca de 2 dias parados e não conseguem deixar o local com os passageiros, inclusive. Bebê, nós estamos falando da BR-222, da ponte que liga Santa Inês a Santa Luzia, né? Exatamente. O pessoal que estão vindo de Santa Luzia para cá, estão parando ali e não conseguem mais atravessar. Ônibus, principalmente, tem uma fila enorme de caminhões, ônibus no local. Inclusive, um motorista entrou em contato com a nossa produção. Agora há pouco ele mandou esse vídeo para mim aqui, Luiz. Tem áudio? Falando da situação. Tem, a gente vai ouvir ele agora. Vamos lá, roda o áudio. Motorista em loco, lá no bloqueio. Aí, gente, olha aqui, ó. Essa é a nossa situação, ó. Estamos aqui desde ontem, há mais de 24 horas. Já liberaram, todo mundo que chegou hoje liberado. Nós que estamos aqui desde ontem, não liberaram. Estamos com crianças, idosos, sem falar que sem até não ter o que comer aqui, né? Porque no meio da estrada, no meio do nada, e estamos nessa situação, queremos apenas atravessar, seguindo essa vida. E estamos aqui, ó.
essa é a nossa situação. Queremos que alguma autoridade tome providência e resolva essa situação para poder a gente poder seguir nossa vida e resolver nossa vida, gente. Vamos lá, cadê as autoridades? Luiz, esse é o motorista Rodrigo, e ele disse o seguinte, que está há mais de 24 horas e todos que chegaram não passaram, né? E que estão desde ontem ainda na fila, ou seja, não tiveram aí a liberação para essa passagem importante dessa via, desse trecho, né? Que é o desvio de quem está chegando de Santa Luzia para Santa Inês, está ficando parado aí. Então, portanto, você que está vindo aí de Santa Luzia, olha só a situação, né? Vai ficar parado também, vai ficar nesse bloqueio, e a fila é enorme nesse sentido aí a Santa Luzia. Então tem outros carros que já deixaram o local, retornaram porque não quiseram mais ficar esperando aí, porque Luiz, tem um caminhão e outros que estão no atoleiro, no desvio próximo à linha da ferrovia. Na verdade, o caminhão tem uma imagem para você que nos acompanha pelo rádio, não consegue ver as imagens, claro. Tem um caminhão, vários caminhões no desvio ao lado da estrada de ferro, e esses caminhões, um deles atravessado, atolado, sem poder sair. E faz com que todo o resto pare também, né, bebê? Exatamente, Luiz, gerando aí preocupações, principalmente quem está carregado, e principalmente para aqueles que possuem passageiros, né? Tipo ônibus, fica parado um bom tempo, todo mundo tem compromisso, e infelizmente a situação realmente é essa, delicada. Desesperador, meu irmão, um negócio desse aí, viu? Desesperador. O Rodrigo falou, o motorista, né? Tá ali preocupado com a situação, porque tem muitos passageiros no ônibus, né? Não é só um. E aí ele tá preocupado com os passageiros também. Parabéns pro Rodrigo. Obrigado também, Rodrigo, por ter enviado o vídeo. Esse vídeo chegou agora há pouco. Estão nessa situação, nesse local, neste exato momento, bem na entrada da cidade de Santa Inês. Meu amigo, uma sexta-feira dessa. Debaixo de uma chuva que tá caindo, parado num desvio desse. Ai, ai, ai. E o DENIT, a Vale, o que estão fazendo? O DENIT e a Vale. O DENIT tá com tanto problema, bebê. Uhum. Tanto problema. Mais esse ainda. Não, isso aqui é um, cara. Olha, é pra você que tá assistindo o programa. A BR-010, que liga Santa Maria do Pará a Açailândia, no trecho que liga Santa Maria, tem uma imagem aí, tem um grande buraco na BR. Isso aí é perto lá do quilômetro 14, que a gente chama, é um lugar lá que a gente chama de 14, que fica entre São Miguel do Guamá e a entrada de Irituia, fica pertinho da entrada da cidade de Irituia, logo depois de São Miguel do Guamá, sentido São Miguel do Guamá, Paragominas, né? No sentido vindo de lá, de Santa Maria para Açailândia. Passou de São Miguel do Guamá. Rapaz, o 14 fica depois de São Miguel. Depois de São Miguel. É isso mesmo, fica entre São Miguel e Santa Maria, tá? Fica entre São Miguel e Santa Maria. A BR cortou, buraco fundo. Tem um vídeo aí que mostra a profundidade do buraco, realmente muito fundo. E então, nesse momento, a 010 cortada. Aí até tem uma saída, viu, bebê? Aí tem uma saída. Os motoristas que vêm na 010, eles podem entrar lá em Santa Maria do Pará, passar pela cidade de Aurora, passar por Balsas e sair na alça viária já em Belém. Então existe uma saída aí, a estrada está cortada na 010, lá pertinho de São Miguel do Guamá, porém, entrando em Santa Maria, passando em Aurora, eu acho que é Aurora, viu, bebê, o nome do local? Deixa eu ver aqui, Santa Maria do Pará, Santa Maria mesmo, bebê, eu acho já aqui o lugar certo, que eu vou lembrar como é o nome da cidade que entra. Entrando em Santa Maria, aí vai
para onde? Não, na Santa Maria, lá no entroncamento. Aí de Santa Maria vai para São Miguel. A Mãe do Rio, rapaz. O 14, na verdade, fica entre São Miguel do Guamá e Mãe do Rio. Entrando em Mãe do Rio, aí você vai para Concórdia, no Pará. Aí de Concórdia você segue e vai pegar uma balsa, passa por Bujaru e de Bujaru vai para Ananindeua e vai para Belém. Pode ir lá por Bujaru, como também pode ir pela balsa do Acará. Aí na balsa do Acará você acaba saindo lá em Barcarena, pega a alça viária e é isso. O certo, bebê, é que agora a 010 cortou, a 222 cortou, né? Outra, a MA que liga Santa Luzia a Altamira, cortou. Santa Luzia Altamira, né? Isso, cortou também. Lá perto de... A 222 aqui, lá perto de... Buriticupu, a Ceilândia. De Bom Jesus da Selva também não está cortada, mas está péssima. Nesse momento, bebê, várias BRs no Brasil com pontes caídas e tudo arrebentado, viu? Tá difícil, né, a situação, principalmente para veículos de grande porte, né, veículos pesados. Os veículos pequenos conseguem ainda fazer manobra ali e retornar para outro local mais fácil. Bebê, você teve na ponte da 222 hoje que caiu? Estive lá, Luiz, inclusive a passarela que foi instalada já foi liberada normalmente. Sim. Tem todo um acompanhamento também, certo, do pessoal da Guarda Municipal, o GETAM, e funcionários da empresa que instalou a passarela, Luiz. Muito bem, olha que coisa legal, nós estamos mostrando imagens da passarela que foi instalada pela Agronor e as imagens mostram pedestres passando por cima desta ponte e os motociclistas que estão passando por cima estão passando com as motos desligadas para evitar acidentes, empurrando a moto normalmente como pedestre. Eu queria parabenizar os motociclistas que se conscientizam de passar, claro, desamontado, né? Como diz no popular, né, bebê? Exatamente. Desamontado, né? É. Desamunta, menino, aí o cara passa, né? É. A Guarda Municipal tá lá, bebê? Sim, durante todo o dia estão fazendo esse trabalho de orientação para que os motociclistas obedeçam e evitar transtornos nessa via. Tem todo momento liberado o espaço aí para os pedestres, depois os motociclistas passam também. Muito bem, bebê, você esteve lá, então vamos rodar essa matéria do bebê na ponte que caiu. É. Manhã de sexta-feira, nossa equipe está acompanhando aqui a passagem pela passarela instalada recentemente, inaugurada também. Agora sim, os pedestres e como também os motociclistas passam com total segurança nesse trecho aqui da BR-222. Olha só, a segurança, né? As pessoas, crianças, jovens, idosos, né? O pessoal que passam aí com uma certa segurança. Já o pessoal que tem motocicleta, eles passam aqui pelo local exatamente assim, ó, empurrando a motocicleta exatamente para não dar nenhum problema, né, para evitar transtornos também em relação aos pedestres. Bom, e nós vamos fazer essa travessia também, que inclusive é bem seguro, ó, aqui tem mais ou menos um metro e pouquinho de altura, exatamente para que as crianças não tenham problemas em cair ou algo desse tipo aqui do outro lado, né, principalmente esse lado aqui do Igarapé. Então é uma passagem bem tranquila. Gostei, é seguro. Ficou seguro, na verdade, né? Ficou melhor um pouco, né? Pra população. Bom não tá, mas melhorou bastante. Né? Agora já pode passar com tranquilidade, assim, com segurança na via. Isso, um pouco mais de segurança, né? Porque é ruim tá, né? Mas é coisa que melhora. Porque falta ainda a ponte, né? É. Mas em questão da passarela, agora sim, dá para atravessar com segurança, com tranquilidade, porque antes eles tinham que empurrar a moto ali embaixo. É, a segurança fica melhor para todos, né? População em geral. Você é da empresa Agronor? Sim, sou da Agronor e estamos aqui tentando melhorar para a população, né? Uhum. Porque antes estava ruim, agora deu uma melhorada com as motos, né? Passando aí, até a galera de pé mesmo. E hoje, graças a Deus, a polícia veio ajudar nós e estamos indo, e vai dar certo.
Pronto, tá fazendo a sinalização e a orientação. Isso, estamos aqui pra questão bagunça. Como é que tá aí a travessia? A travessia aí, o empresário fez essa ponte aí e ajudou muito, pessoal. Ajudou muito. O motoqueiro, o pedestre, ajudou bastante, graças a Deus. E apareceu até mais passageiro e ficou bom também pra questão do trabalho de vocês, né? Com certeza, com certeza. O pessoal ajudando aí, o mototaxista, né? Tá dando apoio aí pro pessoal também, o mototaxista. A guarda municipal também ali do outro lado fazendo orientação. A guarda municipal aí também na direção aí da travessia aí, tá tudo bem, graças a Deus. E aí, vai fazer a travessia com segurança agora? Segurança, desligar na moto. É uma moto ligada porque tá dando problema, mas vou passar de pé. Tô na moto. Marco Marcelo. Aí, o Marcos vai desligar a moto ali, né? Porque ele já tem essa consciência, essa orientação. Um morador aqui da região também, como sempre, acompanhando toda essa movimentação. Agora, pelo que a gente vê, você tá feliz com o resultado, né? Com certeza, feliz demais da conta, né? Eu só peço a conscientização do povo, né? Os motoqueiros aí, os mototáxis, que não custa nada descer da moto, empurrar a moto, justamente pela segurança, né, de todos nós, para não acontecer mais nada grave, né? Não acontecer, todo mundo empurrar sua moto devagarzinho, todo mundo vai passar, que é melhor do que o cara tá pagando R$10, né? Isso, para empurrar a moto e correndo risco de vida. Agora a passarela tá pronta. Pronta, graças a Deus, né? Graças a Agronó. Graças a Agronó aí, seu Candé, seu Paulo, né? Graças a Deus eles vieram aí, prometeram e fizeram. Otávio. Aí, Otávio, obrigado. Ele é morador aqui da comunidade da Encruzilhada e tá acompanhando. Olha aí, ó, como é, isso é legal, isso é bacana. É, ver que isso está acontecendo. Então, esse trecho liberado para pedestres e para motociclistas, tá, gente? Veículos, por enquanto, ainda não tem como passar. Então, a imagem que você acompanha é exatamente essa aí. Olha aí, ó. Só precisava dessa iniciativa. Bom, o Grupo Tático de Apoio de Motocicleta também está aqui, o pessoal do GETAM, o pessoal da Guarda Municipal também ajudando a fazer essa orientação. E o Leandro vai explicar para a gente como é que está sendo feita essa orientação por parte da equipe aqui. A equipe está desde cedo, né, fazendo a orientação, tanto do pedestre também, como o pessoal de motocicleta também, que já estão podendo transitar. Que a gente recomenda, né, por motivo de segurança, que eles descem da moto para poder passar nessa passarela aí improvisada, certo? É o que esse rapaz está fazendo agora, né? Desceu da moto. Isso, descendo da moto, certo? E a guarda está sempre disponível para manter a ordem e a segurança do local. Tá aí, Leandro, obrigado. A equipe está aqui, ó, de prontidão, fazendo essa orientação para que não haja imprevistos aqui no local. Bom, é importante essas orientações para que não haja aí, como disse, né, imprevistos, alguém querer passar do limite, querer bagunçar, algo desse tipo. Mas graças a Deus, todo mundo está se conscientizando, obedecendo às orientações e passando na passarela. Graças a Deus, passando na passarela. Como é que tem uma música que passando dizia assim? Passando na passarela, eu vou... Tem essa, é? Eu que tô inventando. E lá vem ela, na passarela. Criando. Ah, tem essa música mesmo. Na passarela, não tem uma coisa assim? É. Pois é, agora vem ela. Na passarela, né? É. Tudo bem. Bebê, fora isso, algum outro tumulto? Rapaz, teve um tumulto hoje, importante. No programa de meio-dia, passou já. É, eu não sei, podia ter os cortes, né? Hoje, não tem, não. Deixa pra segunda. O do programa de meio-dia? Não, tem não. Não foi nem pro YouTube, que eu não sou doido. Ai, ai. Rapaz, o programa hoje foi... Foi bom, não foi? Foi. Não, mas não foi nem pro YouTube. Foi quente demais. Foi, não foi nem pro YouTube. Rapaz, tá, falando em sexta-feira, né? Em sexta-feira tumultuada, lá em Pindaremirim também teve tumulto assim, relacionada a novas decisões e oficializações através de candidaturas. O vereador Antônio Cabeça Branca... O que ele fez? E juntamente com o presidente da casa, Coió, e outros vereadores decidiram, então, oficializar de vez o pré-candidato de oposição. Foi? É. Aconteceu hoje. Aconteceu hoje. Tu tava lá. Eu fui lá, rapaz. Eu vi uma foto tua. Pois é. Lá dentro do gabinete. Chamei todo mundo pra conversar. Muito bem. Roda a matéria.
Bom, durante a sessão aqui na Câmara Municipal de Pindaré Mirim, foi decidido e oficializado a cabeça de chapa, quem é realmente o pré-candidato a prefeito da oposição. E ele já está aqui ao meu lado, Antônio Cabeça Branca, que inclusive está feliz com o resultado, depois de muitas reuniões realizadas. Agora sim, a resposta? É, agora sim, né? Graças a Deus, né? Mais uma vez agradecendo a Deus por mais essa oportunidade, também agradecer aos meus amigos e a todos que confiam, que confiaram no nome Antônio Cabeça Branca como pré-candidato a prefeito da cidade de Pindaré. Como bem falamos, né? Nós íamos trabalhando, conversando e buscando o melhor para que a gente pudesse representar a nossa cidade. Baseado nisso, o que que acontece? Sentamos com o nosso presidente da casa, tivemos várias conversas, tivemos vários debates saudáveis, buscando sempre o melhor para a nossa cidade. Baseado nisso, houve uma escolha por conta do nosso presidente, de alguns vereadores e outros representantes, que o nosso nome fosse o nome escolhido para que pudesse disputar as eleições deste ano. Vereador Antônio Cabeça Branca, em relação a essa questão já que está oficializado, quantos vereadores estarão com você nessa oposição? Há uma determinada, nós vamos deixar aí meio que mais que de certeza mesmo, nós já temos 6 vereadores com a gente, havendo a possibilidade de vir mais 3 ou 4 vereadores para compor esse grupo, que eu não tenho dúvida que será um grupo vitorioso. Eu costumo dizer que Deus não nos levantou para essa batalha para perder ela. E eu não tenho dúvida que Pindaré, a partir de 2025, terá o Antônio Cabeça Branca e o nosso grupo à frente da administração pública do nosso município. O presidente da casa, também aqui ao meu lado, o vereador Coió, inclusive acompanhando todas essas decisões importantes para o município de Pindaré, Mirim, e claro, para a Câmara Municipal também. Qual é a avaliação nesse momento que já se pode fazer, uma vez que já tem cabeça de chapa aí? Primeiramente, quero agradecer a Deus, né, pela oportunidade, mais uma vez. Muito feliz por participar desse processo, um processo tão importante, um processo político, que está mudando o cenário político de Pindaré. E tanto eu quanto o Antônio de Cabeça Branca, que éramos pré-candidatos, né, a prefeito, e tanto eu quanto o Antônio, nós trabalhamos muito, né, durante a semana, durante esse mês, e chegamos a um consenso, né, que o Antônio de Cabeça Branca será o pré-candidato a prefeito de Pindaré Mirim, da oposição, com apoio do presidente da Câmara, com apoio de alguns vereadores, com apoio de alguns grupos políticos de Pindaré. Eu não tenho nenhuma dúvida que esse trabalho que a gente tem feito, nós iremos colher bons frutos lá na frente. Lá na frente, o Antônio de Cabeça Branca será eleito prefeito de Pindaré. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Em relação ao possível vice? Não, o momento ainda não é o momento de falar de vice, né? É o momento de continuarmos trabalhando, né? Continuarmos trabalhando o nome do Antônio Cabeça Branca, e lá na frente o melhor nome será incorporado à nossa chapa de oposição. Eu não tenho nenhuma dúvida disso, que o povo de Pindaré terá um bom nome, né, que é o Antônio de Cabeça Branca, pré-candidato a prefeito de Pindaré Mirim, com apoio da grande maioria dos vereadores e, o mais importante, com apoio do povo de Pindaré. Tá aí, rapaz, a situação realmente é movimentada aí por conta dos vereadores que estão aí se mobilizando. A informação também, Luiz, é de que outros 4 vereadores devem também aderir ao grupo, né? Esse novo grupo formado pelo Antônio Cabeça Branca, que é chapa de oposição agora, juntamente com o presidente da casa, o Coió, e outros mais, né? Então vai ter aí uma certa movimentação aí nos próximos dias. Outros vereadores devem aderir ou não ao novo grupo de oposição, e a gente vai estar acompanhando essa movimentação política. E quero aqui até agradecer, né, a receptividade que tivemos hoje lá na Câmara Municipal, em reunião com os vereadores, discussões importantes sobre os trabalhos da casa e projetos futuros, né? A gente conversou, discutimos algumas
algumas ideias, alinhamento político também, isso é muito importante. Obrigado aos vereadores, tanto da situação como também de oposição, que sempre nos recebem muito bem ali na casa, no gabinete do presidente da casa, que é o vereador Coiol. Um abraço, em nome dele, um abraço a todos os vereadores. Bebê. E ainda. Vem cá, tu tá sentado ali na mesa do presidente, é? É, rapaz, a cadeira ali do presidente. Eu vou te dizer, agora virou esculambação mesmo. Não, rapaz, que isso? Isso é responsabilidade. Esculambou agora. Não, esculambou. Não. Eu tive autorização. Não. Os vereadores ali, a gente conversou. Meu filho, tu vai ver coisa. Tu já viu aquele memezinho? Ah. Hein? Já viu o memezinho que diz assim, ó, cadê? O quê? Cadê, rapaz, o memezinho, rapaz? Lembrei da música de Cavaleiros do Forró. Cadê você? Estou aqui. Já é cantar ruim assim. Me diz por que meu coração sente. Meu Deus do céu. Eita, essa vai pros vereadores, rapaz, de Pindaré-Mirim. Aqui, ó. Eita, rapaz, maravilha. Pois é, eu tô vendo aí o bebê sentado na mesa do presidente da Câmara de... Reunião, rapaz, alinhamento político. Te digo, isso é uma vergonha. Olha aí. Ah, tu tá atendendo já? Como já, atendendo o presidente. Meu Deus do céu. Presidente Coiol, gente boa demais. Aí tá bom demais. E Luiz, teve mudança também, transição de vereadores. A vereadora Judite deixou o cargo, se afastou, na verdade. Ah, é verdade. A mocinha, como é que é o nome dela? É Maria. Eu não lembro. O nome de guerra dela como vereadora? Mocinha mesmo. Mocinha, né? Vereadora Mocinha, então, assume uma cadeira lá em Pindaré. Vamos ver. Falou com ela? Conversou? Falei. Então vamos ver aí como foi. Aqui na Câmara Municipal dos Vereadores em Pindaré-Mirim já tem novidade, sim. A população está acompanhando aí essa transição de vereadores que aconteceu recentemente. Hoje é a primeira sessão da mais nova vereadora que assumiu, que tomou posse, inclusive, a Maria dos Milagres, que é conhecida como Mocinha de Morada Nova. Ela assume a vaga no lugar da vereadora Judite, que se afastou, e é com ela que a gente vai conversar agora, tudo bem. É uma grande oportunidade, né, já participar hoje também da primeira sessão? Sim, com certeza, é uma grande oportunidade, né, porque é um trabalho que a gente já vem de algum tempo, de muitas lutas, e eu sempre digo que tudo é no tempo de Deus, né, claro que eu gostaria de ter entrado lá no início, né, mas Deus preparava um momento certo, na hora certa, e aí hoje, assim, é uma felicidade, e para a gente estar aqui, né, para tentar nesses dias, junto à Câmara Municipal, buscar melhorias para o nosso povo pindaraense que tanto almeja. Já tem um planejamento de trabalho para essa sessão hoje, por exemplo, já tem indicação de projeto? Sim, eu sou professora, né, há mais de 10 anos na comunidade, que é Morada Nova. E a educação, como todos nós sabemos, ela é de grande importância, né? É onde a gente aprende, né, e transforma o mundo. E eu, na qualidade de hoje, assumindo como vereadora, a minha primeira indicação é de uma creche, né, para os nossos alunos, as nossas crianças daquela comunidade que tanto necessita. Muito bem, além disso, fazer acompanhamento, né, são inúmeros trabalhos que deverão ser realizados aí em prol da população, indicações. Sim, com certeza, né, nós temos aí sugestões, né, de estar junto à comunidade, buscando entender a real necessidade do nosso povo e, a partir disso, trazer, né, a esta casa essas sugestões para que possam ser concretizadas. Como professora, é também a primeira vez que assume a vaga de vereador? Sim, a primeira vez. Foi uma surpresa essa notícia quando recebeu o chamado? Sim, uma surpresa, né? A gente ficou muito surpreso e assim, feliz, né? Muito feliz também.
Tá certo, vereadora. Muito obrigado, vereadora Mocinha, ela que está bastante feliz com esse resultado, né? A vereadora Judite teve que se afastar por motivos justos, né? Questões de saúde, segundo informações, e a vereadora Mocinha, então, foi acionada e chamada para assumir essa vaga tão importante aqui na Câmara Municipal de Vereadores de Pindaré-Mirim. Como ela mesma já disse, já tem indicações de projetos voltados para a população e, claro, principalmente para a comunidade de Morada Nova. Eu volto para a redação. Que ela seja bem-vinda aí, né? O nosso abraço para ela, desejar boa sorte nessa nova jornada de trabalho, que não é fácil. Parabéns para ela e que ela consiga todos os seus objetivos. Olha, queria mandar um abraço especial para o Júnior Leite, nosso telespectador número 2, porque o número 1 é o Vandonilson, né? Já mandou mensagem aqui. Vandonilson, um abraço para ti. Luiz, aquele abraço para o Osmar Oliveira, bebê. Tem mensagem aí também? Um abraço aqui pro TR Wellington de Santa Luzia, que tá de aniversário hoje. Muito bem, deixa eu ver quem mais tá vendo o programa. Tem mais gente aqui. Júnior, deixa eu te falar um negócio. O Júnior tá ouvindo lá no rádio, rapaz. Luiz, estou assistindo o programa em Tufilândia. Ademir Nunes, obrigado, Ademir. Meu amigo Allan Kardec disse que está ouvindo o programa agora. Obrigado, Allan. Luiz, convida a população, mas aí não colocou o bairro aqui. Ele está falando que o Weber, pré-candidato de Monção, estará em Monção amanhã para uma conversa com a comunidade, mas não colocou o bairro. Allan, coloca o bairro aqui. Alô, comunidade de Monção. O Weber estará, deputado. O deputado não, o pré-candidato Weber estará em Monção amanhã, ou está em Monção, para uma conversa entre amigos. É um café da manhã, não é? Só não colocou aqui o bairro, ou a zona rural, não sei onde é. Também o Glauberto. Glauberto, querido, obrigado pela audiência. O Glauberto, que é filho lá da nossa amiga Zu, do restaurante da Zu, né, que fica ali em frente para os Carajás. Excelente comida. Tem self-service, né, bebê? Isso. Churrasco todo dia. Muito bom, muito bom. Todos os dias estou ouvindo, ouço o programa na hora das entregas dos Marmitex. Né? O Glauberto, ele entrega marmitex à noite, eu acho que é de empresa, né? Ele só esquece de passar aqui e deixar o nosso, né? O marmitex agora era bom, né? Era, bebê? Seria bom, seria só bom. Só um, bebê? Só um? Não sei. Só um, bebê? Só um? Tu come um ou dois? Não, eu não como nenhum todo, rapaz. Não, eu sou pequenininho. Pronto, como só metade. O Glauberto disse, pronto, vou levar meio pro bebê. Glauberto, traz um marmitex pro bebê, rapaz. Seu Sinésio assistindo o programa, obrigado. Luiz, eu tô vendo o programa todos os dias. Quem tá falando aqui é o coordenador Edilson. A turma do Reg Vibration e o Vandonilson de Monção, um dos maiores fofoqueiros daquela cidade. Estão falando de... O Vandonilson, além de ser fofoqueiro, ele é puxa-saco da doutora Bárbara. Senhor, o que esse homem bota de foto da doutora Bárbara aqui, ele é demais. Olha, tá aí a foto da pré-candidata, eu mostrei ainda há pouco o pré-candidato Weber, também pré-candidata de Monção, doutora Bárbara, que já tá aí tocando sua pré-campanha, se organizando, né? Eu tinha falado ontem, antes de ontem, eu acho, de uma questão política de partidos, mas, na verdade, o grupo da doutora Bárbara optou pelo PL, que é o partido que já estão, então optaram por continuar e permanecer aí
claro, alegando que o que está certo não se mexe, né? Time que está ganhando, né, bebê? É, se está indo bem, se está se sentindo bem também no grupo, no partido PL, então nada melhor do que permanecer, né, nessa lida. Glauberto está perguntando se só um basta. Não, Glauberto, é dois, é eu e o bebê. Tu tá achando que eu saio daqui 10 da noite, Glauberto, todo dia. Ai. Esse Glauberto é demais. Luiz, deixa eu mandar um abraço aqui, já que você falou de pré-candidato. Um abraço aqui o Marcelo Paes, lá no povoado Coque, município de Vitória do Mearim. Ele que é telespectador assíduo, tá sempre assistindo a gente. Bem. E ele pede alô também pro pessoal da... O paizinho que é morador lá da comunidade também da Coque, empresário, tá lá assistindo a gente, não perde o programa. Além do Codó, que é pré-candidato lá pela comunidade, rapaz. Um abraço para ele. Luiz, manda um alô pro Renato Costa Leite. Ele tá assistindo o programa. Muito obrigado. Glauberto disse... Pra que eu vou deixar dois? O bebê come igual passarinho. Eu vou deixar só um e um saquinho de alpiste. Tá bom, então. Mazoca, obrigado pela audiência, viu? Mazoca, que é um irmão querido. De quem tá assistindo aqui também é o Antoniel. Ele é de Santa Inês da Vila Nazaré. Obrigado. A turma do apoio a Doutor Cabral. Tá aí, meu amigo Júnior Leite, continuando mandando mensagens aqui pra gente. E o Isaías lá de Tufilândia. Agora vamos tocar o barco aqui, devagarinho. Abraço, né? Valdivino, em Bom Jardim. Vamos lá. Luiz, você não quis comentar sobre essa questão dessa mudança dos vereadores de Pindaré? Não. Não quis, né? Não. Então não, tá. Não. Ainda sobre Pindaré, tem um evento amanhã, tem um flyer aí. Não tá falando da entrada da mocinha? É, da... Da saída da Judite, da entrada da mocinha. Do vereador Antônio Cabeça. Cabeça Branca. É, qual foi a sua avaliação? Era porque era o Coió, né? Uhum. Aí entrou Cabeça Branca. Decidiram. Hoje, depois do programa de meio-dia, agora de tarde, eu tomei um Laxotan e eu tô de boa, entendeu? Tá relaxado. Eu tô sem confusão, tô Pronto. Sem confusão. Olha, tô sem confusão hoje. Tem um evento amanhã em Pindaré, Mirim, Luiz. Que a gente evento vai só falar rapidinho. Esse evento aí, a cerimônia de entrega dos novos coletes. É um evento aí, uma ação do vice-prefeito Márcio. Gente boa. Meu amigo. Trabalhador, né? Caba macho. Tem o apoio aí do prefeito Alexandre Colares e demais outras pessoas que fazem parte, né? A Rita Maria, que é secretária de educação do município. Professora Rita. O André Soeira e a Sâmia Colares. Rapaz, falar nisso, faz dias que a gente não via a Sâmia Colares, pois, né? Pois é, rapaz, nunca mais. Não, vi a primeira-dama na festa de São Luís, lá da festa da França. Ela apareceu. Tô com saudade já dela. Mandar um abraço pro meu amigo Márcio, vice-prefeito de Monção, e também pro Mário Cardoso, vice-prefeito lá de... O Márcio é vice-prefeito de Pindaré, perdão. E o Mário Cardoso, vice-prefeito de Monção. Semana passada eu comentei aqui do falecimento da sogra do Mário. E da mãe, é mãe da Paulinha, sogra do Mário, faleceu semana passada. Ou foi semana passada ou foi essa semana. Eu tô perdido no tempo aqui. Se o Júnior Leite puder me ajudar. Ou o Vandonilson. Tá aí, Mário Cardoso na tela. Um abraço para ele, que deve estar lá no interior, na zona rural. Viu? Também um alô aqui. Quem tá ouvindo o programa, olha aqui, bebê. Luiz, estou ouvindo o programa. Manda um abraço pro tio Vilde. O Vilde, maior prefeito, prefeito de Tufilândia, ouvindo o programa, né? Até que enfim, ressuscitou aqui no programa. Luiz, estou assistindo o programa junto com o Angles. É o Zeca e a minha filha, Josenilda. Estamos jogando um baralhinho, né? Olha aí. Aí, garoto. Um abraço pro Manuel, rapaz. Bebê, hoje você teve na Câmara de Vereadores. Você teve na Câmara de. Tio Vilde. Você teve na Câmara de Vereadores de Santa Inês? Sim. Clima cordial, tenso ou. Rapaz, estava tenso, hein? Tava, né? Tava. Pena que a gente perdeu a metade da briga, a briga da boa. Confusão hoje. Mas quando a gente chegou lá, ainda acompanhamos um pouquinho do estresse. O que deu? Algumas discussões por conta do retorno do vereador Patrício. O que foi que houve?
E também teve outras discussões. A gente conversou com o vereador Aldoniro Muniz, que fala sobre essa questão do retorno do vereador Patrício. Acho que não era para ele voltar, não? Era. E o que tem ele voltar? Teve algumas discussões lá, tipo, segundo o vereador Aldoniro, ele não gostou de alguns colegas da casa que falaram coisas que não deviam, segundo ele. E aí ele acabou se estressando lá no momento do discurso dele. Foi. Então vamos ver aí o que fala o vereador Aldoniro Muniz, que é da cidade de Santa Inês, da Câmara de Santa Inês. Vereadores criticaram o retorno do Patrício e aí o Aldoniro não gostou. Vamos ouvir. Durante a sessão aqui na Câmara Municipal dos Vereadores em Santa Inês, discussões acalorosas. Inclusive, o vereador Aldoniro usou a tribuna hoje também para falar de projetos e também para falar algumas discussões em relação a alguns colegas aqui da casa. Uma dessas discussões foi sobre a volta, o retorno do vereador Patrício, que era secretário de obras, retornou à casa. Que discussão foi essa aí? O Patrício retorna como vereador hoje, e alguns colegas vereadores entraram em uma discussão sem ter necessidade. Por exemplo, o que eles queriam? É o pedido de cada vereador para cada comunidade, e muitas vezes o Patrício entendeu que os vereadores estavam pedindo coisa para si. E quando a gente não pede para si, a gente pede para a comunidade, pede para Santa Inês, para que se faça uma rua, que se faça uma avenida, uma praça, uma escola, uma reforma de uma escola. Mas, graças a Deus, isso aí já foi passado um pano e nós vamos tocar para frente. Terminou na paz ali, após a discussão, a gente observou que o senhor foi lá, deu um abraço em um dos vereadores que estava envolvido nessa discussão. Porque eu sempre tenho dito, a gente dá sustentação ao prefeito Felipe, nós somos da base do Felipe, e os vereadores da situação, eles gostam desse movimento, eles querem que a sessão pegue fogo para que eles possam sair na frente. E a gente, com a experiência que a gente tem junto com o povo de Santa Inês, com o conhecimento que nós temos da população de Santa Inês, nós não queremos isso para Santa Inês. Nós queremos a paz, nós queremos o amor, nós queremos a dedicação e nós queremos Santa Inês para frente. O senhor mandou um recado ali para quem, por exemplo? Pode citar nome? Não, ninguém vai citar nomes, mas o bom entendedor já sabe para quem foi. Aí, vereador, muito obrigado. Ele está já feliz depois do episódio, do estresse que ele teve ali durante a participação dele na tribuna, né? Mas terminou tudo bem, terminou em paz. O importante é que há indicações de projetos, né, vereador? Para o bom entendedor, meia palavra basta, Luiz. Quem que você acha ali? Será que pode citar nomes? Ele não quis citar nome, mas ele terminou abraçando um vereador que estava lá. Depois da tribuna, ele foi lá, abraçou. A gente não tem esse momento, né? Porque quando a gente chegou, já tinha finalizado ali aquela discussão mais tensa, né? E foi bom hoje a sessão. As pessoas, elas deveriam ir mais na Câmara para acompanhar essas discussões, que é muito bom, né? E principalmente quando se trata de projetos, indicações em prol da população, né? É importante essas discussões. E aí, Luiz, qual é a sua avaliação? Eu gostei do retorno do vereador Patrício, que inclusive está de parabéns pelo trabalho que fez quando era secretário de obras, e retornou agora para continuar o seu trabalho como vereador em prol, é claro, da população de Santa Inês. Qual é a sua avaliação, Luiz Lobo? A minha avaliação é em relação ao retorno do vereador Patrício. Eu acho que a cadeira é dele e ele tinha que retornar. Né? Frisa a imagem do vereador pra gente. Gesiel tá ouvindo o programa aqui. Já eu continuo falando de Santa Inês. Gesiel, obrigado pela audiência, tá? Já eu te explico tudo aqui, o motivo da mensagem aí, tá? Gesiel que está ouvindo o programa, ele que é pré-candidato lá em Monção, experiente candidato lá de Monção, um né? Abraço experiente pra ele. Pré-candidato de Monção, aí com o apoio, falei ontem aqui no programa, com o apoio do governador,
Não tem apoio de bancada de vereadores, apenas um vereador com ele, mas se ganha eleição com o povo, né? Exatamente. Vereador ajuda, mas se ganha com o povo. Mas, pelo menos, apoio do governo do estado ele tem, já provou isso, né? Eu vi ele provando isso na minha frente, quando pegou o telefone e fez umas duas ligações. Tá digitando aqui. E eu explico para você, querido, já aqui essa mensagem e por o motivo de não podermos ir a São Luís amanhã. Tô com uma viagem aqui combinada já. Bebê, me diga uma coisa. O que que eu vou falar a respeito do vereador Aldoniro? O vereador Aldoniro, ele é um cérebro pensante da política. Aldoniro ou Patrício? Não, Aldoniro. Ah, tá. Estou falando do Aldoniro. Aldoniro é um cérebro pensante de política. Esse cérebro pensante, ele articula muito política. E eu admiro demais o vereador Aldoniro por isso. Quem estiver ouvindo, que for amigo de Aldoniro, pode passar essa mensagem e dizer: olha, o Luiz teceu elogios longos a seu respeito, porque realmente eu prefeito de uma cidade, se eu tivesse um Aldoniro do meu lado, eu o colocaria como secretário de articulação política para fazer todo o meio de campo para eu ir só marcar o gol, porque realmente ele é capaz para isso. Eu acho até que na Câmara, agora, neste governo, o Aldoniro contribui até menos do que sendo um grande articulador fora. Porque quando você está fora, você transita mais. Então, parabéns, Aldoniro. Você é sempre um grande articulador político na Câmara, um grande defensor do prefeito Felipe dos Pneus, que está precisando, né, deste apoio na Câmara, dessa defesa, levando em consideração que tem bastante oposição na Câmara hoje contra o prefeito Felipe. Com relação ao retorno do Patrício para a cadeira é dele. Ele sai e volta 20 vezes, né? Então, isso aí ninguém pode dizer nada. Se a cadeira fosse sua, você saísse e quisesse voltar, você voltaria? Com certeza. Você saiu para ser secretário de obras, não gostou lá do cargo, volta. Depende muito da experiência, né, claro, Luiz? Depende muito do alinhamento político que teve aí entre ele, entre o outro vereador que estava no cargo e que deixou agora o cargo, por conta do retorno do vereador Patrício. O Breno Raposo. Depende do acordo político, né? Não sei como é que funciona entre eles aí. Então, tá de parabéns pelo retorno. Eu tô tranquilo. O outro vereador, eu não me recordo o nome dele agora, Luiz, que tomou posse, ficou no cargo agora, também tá de parabéns, é claro. Merecido. Então quem? Que vereador? Que estava. Professor? Que estava no lugar do Patrício. O Breno Raposo. Também está de parabéns. Está de parabéns pelo trabalho, né? Foi pouco tempo, mas se esforçou bastante aí. Quem sabe vai vir uma nova oportunidade. Olha, estão mandando mensagem aqui para mim. Estão mandando mensagem aqui. Deixa eu ver aqui. Luiz, engraçado, você mudou de opinião de meio-dia para cá. Não mudei de opinião, não. Na verdade, eu só estava estressado demais, tomei um Valium. Sabe o que é o Valium, bebê? Não. É um Taja Preta que tem aqui, pronto. Ah, é? Fiquei mais calmo. É dia de sexta-feira, meu irmão. Sexta-feira. Eu já tô querendo é ir para casa, para chegar o sábado, para eu poder... Já que aí é para praia. Que praia? Sei lá. Não, eu tô querendo ir para casa, moço, para poder domingo eu ir pro rally. Ah. Ô, Júnior Leite, bora pro rally domingo. Tem dois quadriciclos. Tem um quadriciclo que dá pra mim, que é um Fortrax, e tem aquele outro grandão que carrega 2 toneladas que eu boto tu em cima, bora. Você vai junto com o Felipe também? Que Felipe? Felipe dos Pneus? Vou, meu prefeito tá lá junto com ele, duro, caba macho, entendeu? Dou até uma carona pra ele. Depois do estresse todo? Não, não teve estresse não, bebê. Ah, não teve estresse. Qual foi o estresse? Ah, não sei. Não, o estresse foi o seguinte, que eu cheguei meio-dia... Mas dá uma carona pro homem, rapaz. Não, que eu cheguei meio-dia na TV e disse que eu iria cobrar a história do Kaique. Não, eu falei isso meio-dia e falo agora de novo. Sim, com certeza. E eu acho que você também deveria fazer a mesma coisa. Sim, a gente sempre faz, eu sempre faço isso.
A gente sempre fala da problemática aqui no podcast. A gente sempre cobra, a gente sempre vai atrás. E você é prova disso. Luiz, e falando em provas, né, a gente vai ouvir o vereador Aldoniro novamente, porque ele citou um projeto, um decreto, né, para mudança de rúbrica sobre a construção da rodoviária aqui de Santa Inês. Mudança de? De rúbrica. Explica aí para o pessoal de casa. Eu não sei. Vamos ouvir o vereador Aldoniro. Aqui na sessão da Câmara Municipal, houve discussões também relacionadas a projetos e algumas mudanças que estão acontecendo, né? E o vereador Aldoniro Muniz vai explicar isso para a gente, que mudança é essa que está acontecendo aí em relação à Câmara Municipal também. Tem algum projeto em andamento e mudança também? Nós estamos aí com um projeto que vai ser votado hoje, uma questão de mudança de rúbrica. O que é a rúbrica? É um dinheiro que está no orçamento, dotado no orçamento de 2024, para que possa construir qualquer coisa no município de Santa Inês. Mas para que possa fazer qualquer coisa, precisa do aval da Câmara Municipal. E o prefeito mandou um projeto, entendeu, de um decreto, solicitando 10 milhões para a construção da rodoviária, que é muito importante, é uma rodoviária que muitas pessoas pedem, e há muito tempo que a gente vem solicitando a construção dessa rodoviária, e nós vamos aprovar essa mudança de rúbrica e também vamos acompanhar a questão da licitação com a empresa que vai ganhar a construção da rodoviária do município de Santa Inês. O senhor acredita que a construção do terminal rodoviário deve sair em breve? Tem de sair, porque o dinheiro está na dotação orçamentária. Não é pedido, não vai ser pedido da Caixa Econômica, do governo federal. É um dinheiro que já consta no orçamento do município de Santa Inês. Ok, vereador, obrigado. E a gente torce muito para que esse projeto aconteça, seja aprovado e, claro, né, para que esse terminal rodoviário, muito esperado pela população, inclusive uma solicitação aí do prefeito Felipe dos Pneus, que quer fazer também essa mudança e ter o novo cartão postal aqui no município de Santa Inês. Fala, bebê dos pneus. Rapaz, eu tô louco para ver essa rodoviária pronta, porque vai ser um cartão postal verdadeiramente lindo para nossa cidade de Santa Inês. E eu fico sonhando com esse projeto. Tu não tá, bebê. Para ver as pessoas felizes, para ver os passageiros, para ver aquelas pessoas que chegam na nossa cidade, dizer assim, porque às vezes eu vou lá no terminal rodoviário, Luiz, acompanhar alguém que vai viajar ou ver alguma situação de agência lá para pesquisar sobre passagens. E aí sempre a gente ouve, essa rodoviária é isso e aquilo, podia ser melhor para uma cidade e tal. E a gente fica naquele desejo tão grande, tão enorme de poder querer ver logo esse projeto já pronto para que as pessoas possam descer do ônibus e dizer assim, nossa, que rodoviária linda, que rodoviária maravilhosa essa de Santa Inês, estão de parabéns. E tomara que isso aconteça logo, assim como o vereador Aldoniro Muniz citou ali que deve ser em breve, porque tem aí essa questão do orçamento, né? O dinheiro. Essa mudança de rúbrica aí que ele explicou que é dinheiro no orçamento. Luiz. Muito bem. Falou ele, bebê dos pneus, né, bebê? Eu vou mudar teu nome. Hoje você tá sarcástico. Não, eu tô de boa. Desde meio-dia. Não. Já tomou o remédio pra relaxar e ainda tá sarcástico hoje. Não, tô nada. Está sem rapada, rapaz. Vou brigar nós dois agora. Tu é maluco. Rapaz. Sou eu tô de um jeito nós, aqui. Nós temos que brigar nós dois. Deixa eu te falar, eu tô de um jeito aqui. Tô testando ele aqui, gente. Nada de briga. Não, eu tô de um jeito aqui. Olha, eu tô tão calmo. Graças a Deus. Eu tô tão calmo que o... Ainda mais que hoje é sexta-feira. Ah. Eu tô tão calmo. Eu também tô calmo. O Bruno demais. Da BG mandou uma mensagem pra mim ainda agora. Eu respondi pra ele com corações. Foi? É. Amando. Engraçado. Eu queria saber o teor dessa conversa. Engraçado. Hoje, meio-dia, no programa Show do Bronca, todo mundo ficou louco. Todo mundo ficou louco mesmo. Engraçado. Eu não mostrei uma imagem. Nenhuma. Foi só uma... Não mostrei imagem de obra mal arrumada nenhuma. Mas criticou. Calma, não puxei nenhum documento mal arrumado. Não puxei nenhum projeto prometido mal arrumado, não entregado. Fiz uma crítica política a respeito
de uma manobra política mal arrumada só, mas sem mostrar uma foto, sem fazer nada. Isso foi um ribuliço. Mas você falou nomes. Não, falei o nome do vereador Patrício, que voltou, mas eu acho que eu nem deveria ter saído, na verdade. Foi o que eu falei meio dia, falo de novo. Acho que eu não deveria ter saído para ser secretário. Mas é um direito dele. Mas foi bom não, porque o outro vereador entrou, teve a experiência também. Não, mas o Breno já foi vereador, não precisa dessa experiência. Só que mais uma vez é bom. Pois é. Com certeza ele gostou. Aí analisa. Aí eu falei tudo isso meio dia, né? Mas só fiz comentários. Meu amigo, isso foi um ribuliço agora de tarde. A tarde toda que eu recebi de mensagem e coisa e ribuliço. E deixa eu dizer um negócio para todo mundo que tá nesse ribuliço danado aí. Diga. Imagina. Não apareceu uma foto hoje. Foi só um comentário. Agora tu imagina com vídeo, com foto, com documento, com diabo a quatro. Sabe? Sinceramente, irmão, eu tô num nível nessa política agora que eu tô ficando tipo zen. Eu tô desligando meu telefone para todo mundo, porque é muito chafurdo, sabe, pro negócio. Eu tô assim. Pois é, desse jeito. Tá daquele preço, como diz o ditado popular. É. Vou botar pra tocar esse negócio aqui, que eu até errei o botão. E o povo nas redes sociais estão postando os vídeos, os cortes do programa de hoje, né? Então? Também estão. Meu Deus. Nos grupos. E gravaram isso. O povo da rede social não perdoa. Né? É. E cada um vai lá, fala o que acha. O que às vezes que não sabe, o que não tem certeza, quer falar, desembuchar o que acha e pronto, né? Sem pensar se vai magoar alguém ou não. Então vão lá e posta e cria texto, fala o que acham, falam besteira às vezes, falam as verdades também, né? Uhum. Claro. É verdade. Mas é isso, tá bom. É assim mesmo. Eu só acho é assim que funciona. Mas é exatamente isso. Um abraço para os nossos telespectadores, principalmente o pessoal da rede social que estão acompanhando. Bicho. Meu Deus do céu. Não tem coisa mais louca do que política, não, cara. Política de interior, então, é pior ainda. Olha, e hoje, os apaixonados, então? Hoje na Câmara, foi... Quem é que tá aqui, rapaz, nessa foto? Na casa de... Nacionaldo, em Monção. Quem é que tá aqui, rapaz? Ah, tá, é o Gesiel, lá de Monção. Luiz, tô na casa de Nelsonaldo. Muito bem, Gesiel, obrigado, querido. Vamos deixar a campanha começar aí para mostrar suas agendas, mostrar o seu trabalho, mostrar aí o que você vai trazer para esta campanha. Assim também como o trabalho e as propostas da doutora Cláudia, do Weber Luiz, que são aí os candidatos que estarão nessa peleja e nessa disputa em Monção. Só espero que seja uma campanha limpa de propostas, que é isso que o povo de Monção deseja. Bebê, lá em Monção, como é que está a história da estrada? A MA-342, né, bebê? Exatamente. Que liga Igarapé do Meio a Monção. Os taxistas agora, segunda-feira, vão interditar mesmo ou não? Segundo os taxistas, sim, Luiz. Eles estão se programando, se organizando aí para esse momento, para que essa rodovia seja interditada, ou seja, bloqueada por conta de crateras, buracos que atrapalham o trânsito. Essa trafegabilidade, né, que já devia ter sido resolvida aí, essa questão desses buracos, e os motoristas, eles querem que as autoridades locais também tomem as iniciativas, né? O pessoal tão próximo ao governo do estado, ao governo federal, ao governo estadual principalmente, claro, porque a rodovia é estadual e precisa de uma certa atenção o quanto antes, porque segundo passageiros e também os próprios motoristas, é que acidentes podem acontecer. Graças a Deus que ainda não houve, segundo informações, não chegou nenhum acidente por conta dessa estrada nesses últimos dias, mas é um risco muito grande, né? Então o motorista faz o zigue-zague ali, podendo cair
cair numa ribanceira ou em outro buraco maior e ter danos materiais e até ter problemas com alguém, né? Então é um perigo, Luiz. Na segunda-feira a gente vai estar aguardando, eles vão estar informando a gente também dessa movimentação, enviando o material, vídeos do local para a gente poder acompanhar. Eu queria pedir pro pessoal da produção, meu amigo Gustavo, pega para mim uma imagem do Euro Truck Simulator. Que tá? É isso? Euro Truck Simulator é um jogo de videogame. Eu vou chegar em casa daqui a pouco, eu vou jogar videogame. Ah, é? Eu tô querendo todo mundo. Para desestressar. Dick, vale o céu azul e só sempre para brilhar. Eu tô querendo mandar um abraço pro meu amigo CB. O CB tá em São Paulo assistindo o programa. É um querido que eu conheci na internet. Olha, esse mundo do game, dos videogames, traz vários amigos pra gente. O CB, o Bebeto, quem mais? O Paulo, né? Tem mais a turma toda lá do grupo do É Nós, que é um grupo de caminhoneiros virtuais. São amigos que eu conheci aí na base do Euro Truck Simulator, que é esse jogo aí que os meninos estão mostrando agora na tela. É muito legal isso aí, viu, bebê? É um jogo de caminhão que tu dirige os caminhões, pega carga, entrega. É bem legal. E eu, como eu cresci numa boleia de caminhão do meu pai foi carreteiro, caminhoneiro a vida toda, freteiro. Eu cresci os dentes dentro de um caminhão, batendo pneu de caminhão, acordando em pátio de posto. Graças a Deus, com muito orgulho com meu pai. E brincar no videogame de caminhoneiro é muito legal. Eu tenho o volante, os pedais, a marcha, tem todo o equipamento lá para fazer essa brincadeira aí. CB, obrigado, viu, querido? CB disse que agora a conversa ficou boa, nós estamos falando de videogame. Falar de política não presta, né? Ai, ai. De política só dá confusão. Olha, pronto. Tá Luiz, eu quero aqui mandar um abraço aqui bem especial pro Silvio Adivinho lá em Bom Jardim. Ele disse o seguinte, ó. Eu tô assistindo vocês, o Luiz, você, bebê, e que ele está doente, fez uma cirurgia da coluna com o doutor Nilderlan. Porque ele assiste então, a gente então, ver. Então ele não está doente, ele está melhorando já. Está melhorando, né? A gente deseja a melhoria para ele, né? Ainda mais que ele fez a cirurgia com o doutor Nilderlan, lindo. É o seu Valdivino lá em Bom Jardim. Seu Valdivino, um abraço para você, Valdivino. Ele é telespectador assíduo do Show do Bronco também. Olha aqui, acabaram de mandar para mim, Luiz, olha a confusão na Câmara Municipal de Santa Luzia. Eita. O vereador Almeidão da Faísa. Ixi. Tirou uma licença de 120 dias, mas no regimento interno da casa diz que pode apenas tomar posse o suplente. Deixa eu ver aqui, tem um vídeo pra gente, rapaz. Vixe Maria. Vixe Maria? Vamos ver o que houve. Vixe Maria, tarja preta no Osmar Júnior também. Vou mandar no grupo, o Gustavo, no grupo do Bronca mesmo, tá? Pra você, tá aqui, olha. Confusão na Câmara Municipal de Santa Luzia. O vereador Almeidão da Faísa tirou uma licença de até 120 dias. Mas no regimento interno da Câmara de Vereadores diz que pode apenas tomar posse o suplente quando se dá a licença superior a 120 dias. E o vereador aliado da prefeita França, o Jefferson do Romeu, está agora, a todo custo, tentando tirar o mandato do vereador Almeidão da Faísa, que é tio do deputado Juscelino Marreca. Confusão grande na Câmara de Santa Luzia. Ah. A prefeita França do Macaquinho, a mesma do desvio de 63 milhões, está dizendo aqui na mensagem, mas eu não concordo, manda em tudo no presidente Kim do Caru. Não acho que ela manda no Kim do Caru. Então tá aí, já tem vídeo? Coloca o vídeo. Confusão na Câmara de Vereadores de Santa Luzia, vai. Não, ele pode, senhor vereador. Ele não pode, sim. Você vai lá no aqui, né? Como é que pode ser isso? É o presidente, é com ele. É o presidente, é o presidente, é com ele. Então, ele é vereador. Ele é vereador, senão o papel aqui, ele tem que respeitar. Ele é vereador.
Rapaz, aí nessa discussão, Luiz, a gente observa alguns dos vereadores que estão em meio a essa situação, né? Essa confusão, essa discussão política aí. É o vereador Benil, a vereadora Maricota, que aparece ali do ladinho também, o vereador Dinho e o presidente da casa, que é o vereador Kim do Caru, né? Então, é a discussão aí bem forte. Calorada, mesmo, né? Calorada, bem, o negócio foi quente aí, olha, né? Olha, tu é o presidente da Câmara, tu é um saco de batata. Quem é o presidente, não é tu, é rapaz? É tu, rapaz. É tu. Faz isso. Frouxo. Faz isso e aquilo. Kim do Caru. Tu não é o presidente, tu vai deixar alguém te mandar, rapaz? Kim do saco de batata. Ei, rapaz, que é isso? O homem é forte. Pode fazer isso com ele, não. Dizer isso, não. Respeita o homem. Um abraço para o vereador Kim do Caru, um abraço para os vereadores que estão aí nessa discussão, discussões importantes, e a gente vai estar acompanhando aí o andamento desses trabalhos e dessas discussões políticas, saber como é que vai ficar isso. Olhando aí para o vídeo da Câmara de Vereadores lá de Santa Luzia, eu estou lembrando que tem Dama de Paus, né? Dama de Paus é uma, é uma boate aqui de Santa Inês. Muda assim do nada, né? É bom isso. É porque eu lembrei, eu olhei pra lá e lembrei. Dama de Paus, né? Dama de Paus em Santa Inês. Vereadores brigando, então. Não, não tem nada a ver. Lá na Dama de Paus não tem briga, meu bem. Só tem amor e beijo na boca. Você falou de Paus. Dama de Paus em Santa Inês, tá ali. É uma grande casa noturna, é uma grande boate. Você, maior de 18 anos, pode ir pro Dama de Paus, tem show de polidense. E o bebê é assíduo lá no Dama de Paus, né? Tá ali, Dama de Paus, Bar e Petiscaria. Meu amigo Franco Pedessou já tá com um tempo que não vem aqui, mas é o melhor ponte da cidade, é a melhor casa noturna, é a melhor boate. O bebê sempre lá de terça a domingo, assistindo os shows, né, da Dama de Paus. Vamos lá. Pronto. Tá. Câmara de Vereador de Santa Luzia tá igual Dama de Paus. Meu Deus do céu. Sem briga, só são amor. São 19 horas e 16 minutos agora. Não, por mim eu vou até 9 horas da noite. Por mim a gente vai até madrugada. Então, o que tem mais aqui no programa de hoje? Rapaz, não, tem a vereadora Aderlane. Tem a vereadora Aderlane. O que a Aderlane fez? Ela falou de indicações. Foi, falou então. de um projeto importante, benefício às pessoas que são... deficientes. Muito bem, então coloca, vereadora Aderlane. Em meio a essas discussões políticas aqui na Câmara Municipal, a vereadora Aderlane Tavares, que trouxe apresentações de projetos, indicações em prol da população de Santa Inês, projetos esses importantes, discussões importantes hoje na sessão, vereadora. O que a gente pode citar, qual é o foco hoje em um desses projetos, por exemplo? Sim, bebê. Semana passada, nós votamos aqui na Câmara Municipal um requerimento da vereadora Aderlane, que trata da criação do título, da criação do título de utilidade pública para as pessoas com deficiência. Então, nós temos um público de mais de 17 mil pessoas no nosso município que tem deficiência, desde ela física, auditiva, visual. Então, estamos também aí na criação do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência. Quem está na frente, que é o presidente dessa associação, é o pastor Elismar, que reside ali na Vila Adelaide Cabral. Então, é uma das nossas bandeiras, né? Porque esse público, eu acredito que ele não pode ser esquecido, entendeu?
São 17 mil pessoas de ambas faixas etárias e dentro de sexo masculino e feminino. Então está em tramitação a criação do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência. É, inclusive é uma pauta nossa também, que nós iremos entrar com requerimento aqui na Câmara Municipal, que a Câmara ela venha ter uma nova estrutura, tendo um elevador, porque tem deficiente físico que ele tem vontade de estar aqui nessa galeria, aqui nesse plenário, e ele não tem essa oportunidade. Então semana que vem a gente vai entrar com esse requerimento para a adaptação de um elevador na Câmara Municipal. E hoje aqui nessa sessão, por exemplo, qual é a discussão principal hoje? Hoje as nossas indicações, ela é referente principalmente à limpeza do cemitério da nossa cidade, aqui da sede de Santo Inês, o cemitério da Cutia Pelada e o cemitério do bairro do São Benedito e também do cemitério da zona rural do nosso município. Nós temos aproximadamente 32 povoados no município de Santo Inês. Esses povoados, eles têm cemitério e a gente pede assim que a Secretaria de Saneamento Básico, ela faça um cronograma que esses cemitérios, eles venham ser limpos periodicamente. E uma das nossas propostas, uma das nossas indicações também, é que seja criado capelas para velar os entes queridos dos familiares, né, que perde alguém. Hoje, Santo Inês, ela dispõe de habitação, de apartamentos, pessoas que moram em residências pequenas. Então, para dar mais um conforto para essas famílias, para velar um ente querido seu, a nossa indicação aqui hoje, dessa sessão de hoje, né, que é dia 12 de 4 de 2024, é que a gestão Felipe dos Pneus, juntamente com a Secretaria de Obras, hoje é implantar essas capelas, tanto no cemitério da Cutia Pelada, como no cemitério do São Benedito, e também que venha implantar no cemitério da nossa zona rural, para que essas famílias ela tenham mais conforto, né? E os amigos que estão ali para velar os seus entes queridos, porque ali já é um momento de dor, já é um momento de perda. Então eu acredito que Santo Inês ele vai avançar muito com esse nosso projeto, com essa nossa proposta, e nós pedimos aí que a gestão Felipe dos Pneus, juntamente com o secretário de obras, venham sentar para discutir essa nossa demanda. E eu creio que esse projeto irá iniciar agora, ainda em 2024, para que a gente venha inaugurar aí, permeando aí daqui um ano, em 2025, para a glória de Deus. Ok, vereadora Adelane Tavares, ela está aqui nessa correria dos trabalhos durante a sessão da Câmara Municipal. Além dessas indicações, outros projetos também estão sendo acompanhados pelo presidente da Casa. Eu volto para a redação. Deu um branco aqui, bebê. Eu errei o botão da mesa. Eu percebi. Você não, tá na errando. Verdade. Não, mas não é o Laxotan, não. Não é o Taja Preta, não. Foi mesmo aqui o botão. Ah, tá. É porque eu também coloquei aqui no Instagram pra fazer uma live. Tá? Ah. O pessoal tá vendo aqui no Instagram. Uh-huh. Aí eu não. Eu ajeitei e não ajeitei. Que no diacho Instagram. Tá caindo tudo aqui. Que diacho. Pronto, vou paciência. Ajeitar. Aqui. Vou botar um mouse aqui, bebê. Bota o mouse. O mouse. Eita, rapaz. Pronto, agora sim. Maravilha, tô no Instagram também aqui, vocês estão ouvindo o som só daqui da sala, mas tá valendo. Bebê, o programa tá chegando no final, não é? Tá eu e o bebê aqui do outro lado, meu amigo jovem. Deixa eu ver, quem quiser mandar mensagem no Instagram aqui, se quiser mandar mensagem, a gente fala no ar também. Programa ao vivo na Difusora, FM 102.9, já estão mostrando ali, ó. Mostra aí, galera. Ah, tá aqui, ó. Aqui, ó. Que é? Não, os meninos estão mostrando ali, ó. Aqui, ó. Mostra aqui. Pronto, tamo mesmo. Ah, quem é que tá falando aqui? Deixa eu ver. Luiz, boa noite. A Ana Cláudia.
Maravilha. Bebê, vamos finalizar o programa? Já tá na hora, né? Está na hora. É, o pessoal que tá perguntando por que eu tô lento hoje. Depois eu conto, né? Sim, deixa pra segunda. Deixa pra segunda. Bebê, me conta aí o que a gente vai fazer e vamos finalizar o programa. O que a gente vai fazer? Vai finalizar o programa agora, porque hoje é sexta-feira, a gente precisa retornar na segunda-feira com mais informações, novidades. Muito bem, finalizando o programa, eu e ele, o bebê, toda sexta-feira, porque na sexta, meu amigo... E você disse que eu não entendo de política, eu entendo sim, rapaz. Você disse no programa de meio-dia. Tá? Um abraço pro pessoal da rede social também. Eu vou te dizer vamos nada. Vamos entendendo mais ainda. Eu não cada vou te dizer passa. Nada. Não vou e te nem dizer deve nada. Agora. Eu não vou te dizer nada, tá? Porque rapaz, agora de noite eu tô de boa, tá? É. Deixa agora, pra segunda-feira. Deixa tá pra segunda. Um cheiro. Vamos finalizar o programa. Obrigado pela sua audiência. Segunda-feira tá eu e o bebê de volta aqui, tá?